aqui é cego. Ele é cego? Parece. Ai, cânico. Vem cá. Amigos. Tá com medo. Vamos subir lá? Vamos. Entra aí. Opa. Tô com a mão molhada aqui, velho. Deixa eu dar uma secada. Bom dia, Daniel. Tudo bom? Bom dia. Obrigado por receber a gente que assim. Isso, maior prazer. De surpresa. Tudo bom? Tudo jóia. Entra aí. Bom dia, bom dia. Bom dia. Escuta, vamos tirar a bota, né, melhor? Não, nem precisa. Aqui eu entro e saio desse jeito também. É mesmo? É. Você tem certeza? Certeza. Deixa eu ver se minha... Ah, não, ela até que não tá suja, então. Mas que lugar gostoso você, hein? Então. Casinha super agradável. É. Bonito mesmo. Os milhos já na porta da casa. É, isso aqui. Ô, Cristiano, vamos dar ajudinha. Só pra... aí. É. Puxa ali. Botar pra fora? Aí fica mais espaço aqui. É, não foi. Aí. Tá bom. Esse milho é seu, né? Esse é o milho branco aí. A gente tá fazendo um experimento. Daí, agora eu replantar, é. A gente não teve muita produção, né? As coisas que eu faço aqui é meio experimento, né? Então, tem que ver o que, que adapta ao ambiente. Agora eu resolvi plantar arroz também, então arroz? É... Arroz? Que legal! Arroz da mantiqueira, né? Vamos ver o que acontece. Escuta, esse milho branco você conseguiu a semente daqui mesmo? É, também o pessoal que trabalha aí com agricultura orgânica... É, tem sementes crioulas, né, de coisa, girassol, milho. Então às vezes a gente faz umas trocas assim. Beleza. É. Ô Daniel, não sei se você já conhece os meus vídeos, já não? Eu acho que eu já vi alguma coisa, eu já vi alguma coisa. Deixa eu me apresentar, né? Que o Cristiano me convidou, já fiz uma entrevista com ele. E eu tava comentando o que poderia ser as coisas que poderia atrair os hóspedes para cá, né? Sim, sim. E para ter como opção de lazer ou mesmo de passeio, né? E aí ele falou de você. Eu falei assim, não, então vamos lá, cara, vamos porque lá. Eu acho que é importante. Ele disse que até já tinha conversado com você. Sim, sim. Então a minha intenção, né, de vir aqui é justamente conhecer o seu trabalho para informar as pessoas que se hospedem ali no Cristiano para elas poderem ter essa opção. A gente já está falando de fazer parceria já tem um tempinho, né? Bom, então eu vim para incentivar isso é aqui. É isso, é. É que na verdade eu comecei esse trabalho aqui em 2015 e eu não estava com a intenção de abrir assim a visitação, pro né? Para o público tão cedo. Acabou que quando com a pandemia eu vim para cá, não fui mais embora, entendeu? E agora ficou 2 anos que eu estou direto aqui, entendeu? Sei. Antes eu vinha, fazia, eu trabalhava 2 meses, eu fiquei muito tempo na Tailândia, na Índia, né? Então eu ia pra lá, trabalhava lá 3, 4 meses, vinha pra cá 2 meses aqui. Depois era mais ou menos isso, 2 vezes por ano eu tava aqui. E agora você tá aqui? Agora eu tô direto. Então, você falou que tá aqui desde quando, Daniel? Desde 2020. 2020, a intenção inicial qual era? Então, era fazer um espaço, né? Um espaço que seria um refúgio, né? Onde eu pudesse trabalhar com permacultura, com bioconstrução e fazer um trabalho de conservação de água e solo. Então foi, na verdade, isso que eu comecei, né? Essa encosta toda aqui, antes de eu fazer a minha casa, essa encosta toda está trabalhada com sistema de conservação de água e solo, em terraços em nível. Né? Depois a gente pode dar uma volta. Vamos sim. A estabilização do terreno é com vetiver. Ah, você botou o vetiver. Vetiver é esse aqui que está aqui atrás. É, exatamente. Vamos falar disso, porque eu acho tão importante. Vamos cara. Sim. Vamos dar uma volta aí. Deixa eu pegar um chapéu meu aqui. Vamos lá. Vocês querem tomar água, alguma coisa? Não, a gente veio comido já. A gente ia comer. Gente, você tem um rocket stove aqui muito doido, grandão. É, então, na verdade, isso pra apresentar tudo pro céu, o dia inteiro a gente vai ficar andando aí, entendeu? É, ainda mais que eu sou perguntador. É, aqui é só essa parte da casa, né? Então eu construí a casa, comecei em 2017, com tecnologia de hiperadobe, bioconstrução. Ah, você fez com hiperadobe? Hiperadobe, você vê que as paredes elas têm 40 centímetros. Grossa? É, 40 centímetros. Eu já percebi. E o telhado é verde, né? Funciona como isolante térmico. A varanda ela ficou muito tempo aberta, agora um ano atrás mais ou você menos eu fechei ela com vidro, né? Ela era, você fechou com vidro. Ela era coberta, mas era aberta as laterais.
Porque aí você ganhou espaço lá dentro. Então, agora eu ganhei, praticamente aumentei 30% da área útil fechada da casa, uhum. né? E é uma, você vê que as paredes, não tem quase nenhuma parede que tem um ângulo reto assim, né? Elas são todas curvadas. E o Rocket Stove eu fiz também, gradualmente eu fui fazendo, é só no período mesmo agora que entra o invernão que, usa, que eu né? uso. Que ele esquenta muito, ele né? Ele esquenta bastante. É. E a ideia de armazenamento de calor dentro do sofá, né? A tubulação passa toda aqui dentro, ó, uhum. antes dela sair, antes dela subir e sair, né? O tambor aquece, aí quando eu uso não fica nada aqui em cima. Na verdade, dá pra fazer um pinhão na chapa aqui, sabe? Dá, fritar um ovo aí também. Dá. Você tá onde, Daniel? Que lugar? Eu nasci em Curitiba, mas eu cresci em Itajubá, aqui no sul de Minas, né? Então, tô vendo que você fala bem mineirado. Eu sou mesmo. Mineiro de coração, tá. E eu sou meio assim, onde eu vou adaptando o sotaque também da região, né? Então você é igual eu. Que legal, cara, mas, muito lindo. Então, vamos lá pra fora primeiro? Tá bom, vamos. Vamos lá pra fora. Quem construiu isso aqui? Foi você com a ajuda de amigos? Ou você pagou a pessoa? Não, então, eu tenho... O Henrique trabalha comigo aqui, né? Ele, quando eu tenho um projeto maior, daí eu reúno o pessoal. Mobiliza o pessoal. É, mobiliza o pessoal. Vai sair por onde? Por aqui? Pode, pra dentro. Mas o Henrique é morador da região, é isso? É, ele mora aqui no Rosário, né? Tá. É caipira. É, o braço forte meu aí. O braço forte. É. Não, então, tem muita coisa aqui, tá meio zoneado. Se eu não quiser fazer uma imagem muito também detalhada. Tá. Eu tenho umas imagens também, depois se quiser eu te mando. Tá. Isso aqui é um forno a barro, né? Um forno de Kobe, que é pra pão, pra pizza. Né? Você fez com areia dentro? Comecei é, aquele... faz, é, depois você cava areia de fogo. Isso, é com Kobe, né? Uhum. E esse aqui é um outro fogão foguete. Esse aqui você já tem uma boca, uma lareira aqui, né? A chama direto. É a chama direto. Lá não tem chama aquele lá de dentro, é né? É só com a caloria, né? É, e eu já ainda fiz uma adaptação aqui. Que eu coloquei uma serpentina aqui dentro, entendeu? Então eu aqueço. Você esquenta a água daquele tambor que tá ali atrás. Lá atrás, e às vezes eu pego e ponho ali. Tem até um chuveirinho ali, tá vendo? Você também toma banho no frio. Já tomei banho no frio aqui fora, já. Que bacana, cara. Então essa parte aqui que está mais próxima da casa, né, o trabalho que eu venho fazendo é de paisagismo comestível, né? Já percebi. Então aí você vai mesclando, né, as intervenções de acessibilidade, né, que seria jardinais e o paisagismo, mas eu vou sempre incluindo plantas alimentícias, ervas, medicinais de tempero, né? Então aqui tem mandioca, né? Tô vendo a mandioca. Essa aqui é mais ornamental. Essa é mais ornamental. É, daí manjericão. Tem manjericão, melissa. Melissa. Isso aqui é... Sálvia. Isso aqui é cana-de-açúcar, né? Cana-de-açúcar, pra quem não conhece, né? É. Pra nós é meio óbvio, mas... Daí aqui vai, né, tá indo, vamos... Vocês vão devagar. Vai, vai agregando, mas esse aqui é um terraço que já foi feito em nível, né? Uhum. Então faz parte. Os de lá de cima, eles são mais estreitos. Estreito, porque é mais íngreme. É muito mais íngreme. Mas aqui eu consegui fazer dois num terraço. E aí eu venho trabalhando aqui, então, ó, isso aqui é camomila. Você chama de camomila? Isso é camomila mesmo? Camomila, é camomila. Tem, ali é... Alcachofra. Alcachofra, né? Eu tô experimentando aqui com alcachofra. Agora a gente que plantou... é o clima aqui, é o clima bom. É couve, daí pimenta. Isso aqui é couve ou é brócolis? Tem couve, brócolis, aqui pimentão, Repolho. Repolho, couve-flor. Cenoura. Né? Beterraba. Tem um mamão aqui, vamos ver se dessa vez ele sobrevive o inverno, que ele não, tinha plantado... Não, o mamão vem a geada, acaba com ele, né, cara? Cenoura. Cara, mas a soltinha tá muito linda. Cebola, alecrim. Escuta, o que você usa de terra aqui? Como é que você faz a sua terra? Explica então, como. Basicamente é assim, a ideia desse sistema de conservação de água e solo, primeiro eu alinho o terraço em nível. Primeira coisa. No enxadão. Isso, daí a terra a gente vai espalha e faz o canteiro, faz a estabilização dele com o vetiver. No caso aqui, o vetiver falhou um pouco, mas já segurou, tá vendo?
aqueles lá de cima. Tá melhor. Ali o vetiver a gente acabou de roçar ele. Então, então ele tá baixo. Ele tá baixo, exatamente. Mas aqui você fez contenção com bambu, então? É, eu faço a contenção com bambu primeiramente e depois estabilizo com o vetiver. Daí depois de uns anos o bambu apodrece e some, mas o vetiver vai segurar o terreno. Onde você adquiriu essa tecnologia? Informou-se sobre? Ah, foi viajando e conhecendo, né? Principalmente no sudeste da Ásia. Que eles fazem terraceamento com arroz, né? Exatamente. Você não vai querer copiar eles aqui, não, né? Não, já tô copiando, depois eu mas mostro. Mas com água? Com água, com água. Não acredito, cara, você vai fazer isso. Eu já tava aqui querendo fazer já um esquema Bali aqui, já. Aí você vai fazer as construções que nem eles lá. Cara, você tem até pepino aqui, mas, tomate. Então, aí a gente faz o seguinte, faz a adubação orgânica, usa estrume de vaca, uhum, né? Mas o importante é essa cobertura, daí eu faço essa cobertura seca, né? Fundamental, né? É, essa cobertura seca. E a ideia dos terraços em nível é porque a água, se você olhar um pasto que tem ali, que não tem, não foi mexido, é só pasto, é considerado, é uma área degradada, na verdade. Então isso aqui era tudo pasto. Quando eu vou trabalhando em nível, a água no pasto, ela desce impacto, enxurrada, né? Ela desce enxurrada, faz erosão, leva todo o material orgânico para o córrego e desce com uma velocidade muito grande, então acaba causando erosão e inundação para baixo, né? Tá. Daí você vai vendo as cidades todas enchendo, porque a água está descendo, não tem mais a floresta para segurar. Pra segurar. Então ela desce e leva todo o material orgânico. Já com os terraços em nível, a água tanto ela para nas valetas e infiltra, quanto acumula material orgânico. Sim. Então de tempo em tempo a gente vem, limpa isso aqui e joga tudo para cima do canteiro. O que chama limpar é, na verdade, tirar o material orgânico e adubar. É conduzir para um lugar mais melhor. Exatamente. Né? É, exatamente. Escuta, eu acho legal que aqui no lugar de passagem você também coloca capim, né? É. É importante isso, né? Então, é que aqui, por causa dessa área ser... ficar muitos anos com pasto de braquiária, braquiária é muito invasiva, né? Sim. Então, quando a gente joga, e esse aqui, principalmente esse aqui, ó, que eu joguei no, nas valetas, é o vetiver. Ele demora muito mais para decompor. Sei. Aqui em cima eu já joguei palha da braquiária e das gramas, né? Da grama. Então, mas você vê, aqui foi tudo roçado, aí essa palha que está sendo acumulada, daí vem a gente vai para cima dos canteiros. Escuta, isso aqui é aquele moranguinho silvestre, né? Tem bastante. Você isso, deixa ele invadir aí? Eu deixo. É. A outra planta que também tinha aqui, eu trouxe muda, mas ela também é nativa daqui, é a Physalis, né? Tem a Physalis também. Então, a Physalis eu fui plantando, algumas outras foram nascendo e depois só os passarinhos que vêm como? Já espalharam. Já vai espalhar aonde eu acho, eu vou deixando, entendeu? Que legal. Daí tem pra... escolhe olha lá, né? Uma ali no meio, ali aquele arbustinho ali. Aquele arbustinho é uma Physalis. Mas se você for olhar assim, ela vai estar espalhada toda por aí. Bacana, né? Bacana. Erva cidreira, o capim-limão, né, que você chama? Isso, capim-limão, capim-cidreira, tem citronela também. Você bota, isso é margarida? É, tem margarida, margaridão, tem a tagete. E por que você coloca margarida e tagete? Explica não, aí. Na verdade, assim, eu faço uma... Primeiro faz um consórcio de plantas, né? Você não faz aquela plantação... de monocultura, né? Aquela coisa assim, não, sei lá quantos hectares só de milho. É, eu pergunto porque a gente não come essas flores. É, né? Então, na verdade é para atrair abelhas, né? Fazer o controle de pragas também, principalmente as tagetes, né? O cravo de defunto e tal. Ela pega tem e. Tem substâncias que repelem insetos. Exatamente, exatamente. Então, ela vai fazendo esse controle, né? E aquilo é sempre, eu não ligo, né, parte da produção ser consumida pelos passarinhos, ser consumida pelos insetos, porque... Eles estão te ajudando eles também, eles estão me ajudando, né? Eles têm que ter a parte deles, parte né? Dele, né? Tem uma frase que fala assim, se você quiser conhecer as borboletas, você tem que aturar umas duas ou três lagartas, né? Se fosse só duas ou três, tudo bem, mas é um pouco mais, né? Aqui tá meio inclinado e tá meio liso. Tá meio liso, é. Você plantou alguma frutífera aqui, mas não foi meio pra frente, né? É, não, essa aí foi uma muda que a gente acabou de transplantar aí, é de limão, né? Ah, tá, mas... Mas ali todas são frutíferas, né? Aquelas que estão ali na área. Você vê que o pasto de braquiária tá tomando conta lá, ó, tá vendo? Você tá deixando, né? Tem que fazer a manutenção dele. Com o tempo a gente roça e daí... Vai abafando. E eu uso a palha, né? Tá. E também quando as árvores sombrearem, ele vai diminuir a braquiária, né? Ela vai. É. Então, aqui a gente acabou de também fazer uma plantação. Olha o tamanho da abobrinha ali, ó.
Gente do céu, que abobrinha maravilhosa. Isso aqui é abobrinha. Ela tá no estágio de abobrinha aí mesmo, né? É. Se você comer ela, ela tá verde ainda. Aqui outra fisalis, ó. Então, isso é nativo aqui, né? É nativo também. Algumas eu plantei e outras eles foram... Olha lá o meu terracinho de arroz lá, ó. Ah, e já tá com arroz brotado já ali, tá, gente. Já tá. Que legal. Gente, eu acho que arroz é uma coisa tão importante. É que aqui a maior produção, assim, da região aqui é no Vale do Paraíba, né? Sim, então eu tô aqui a 1.650 metros. E, na verdade, eu plantei no final de março. Então, já é um período tardio, né? Então, eu vou pegar um invernão agora. Mas é só experimento também, né? Eu quero ver o que acontece. O que acontece? Às vezes pode ser que ele brote, cresça, mas não grane, né? Não grane. Mas daí em agosto eu planto de novo e aí eu vou pegar a primavera e o verão, né? Então daí... Isso aqui, o que você vai fazer? Então, aqui? Aqui também foi o que a gente acabou de transplantar essas mudas. Isso aqui são pitaias, né? Isso é pitaia. É pitaia, é. Ela é uma espécie de cacto, cactos, assim, né? Né? Então ela cresce aqui, depois eu vou arranjar, ela forma um caramanchão aqui em cima, né? Escuta, você foi atrás para saber se ela é adequada a esse clima ou não? Não, experimento. Eu tento adequar ela, as coisas ao clima, entendeu? Você avisa ela que ela vai ter que se adequar. Você tem que ver, assim, aquele lado de lá, né? Ele tem uma característica, apesar de a gente estar no mesmo terreno, na mesma região, aquele lado de lá, ele é muito diferente daqui. Né? Então, às vezes tem lugares, assim, essa baixada aqui, por exemplo, me pareceu adequado para o que ela vai... No sentimento. No sentimento, na intuição e na experiência, né? Que legal. Então, eu vou fazendo e o que dá certo, daí eu vou multiplicando. Continua, né? Eu tenho que aprender com os erros, né? Eu sempre aprendo com os erros, né? Legal. E aí, onde é que nós vamos agora? Vamos subir nos terraços para você ver. Vamos, eu quero ver se eu consigo subir com essa bota lisa aqui. Viu? Então vem por aqui primeiro, assim, ó, a gente só pela... Aí é mais devagar, né, a subida. Você tem uns inhame ali também, né? Esse é o Japãozinho. Aí, eu não sei se aqui você acha que já... Dá para ir. Dá para ir, né? Você come esse inhame aí desse talo vermelho ou não? Você tem que cozinhar ele bem, o pessoal fala para tirar ele, deixar uma semana no sol e tal. É assim que eu faço, porque eu gosto desse aí também. Uhum. Mas na época seca, ele é gostoso, cara. Uhum. Aí, aqui dá para ter a noção dos terraços em nível, numa encosta que basicamente aqui eu tenho uma inclinação de 60% mais ou menos. Então é uma área muito difícil de ser trabalhada, né? Mas foi aqui que eu comecei, então os terraços eles vão acompanhando aqui, né, ó, o nível e a encosta, então eles vão fazendo curva, são vários aqui. Se quiser dar uma voltinha... Vamos, tem alguma coisa plantada aí já, não? Então, agora eu acabei de plantar as mudas de alcachofra. Eu quero fazer aqui agora só alcachofra, né? Uhum. Quer dizer, só alcachofra não, tem já as coisas ali, as lavandas... Lavandas, animais. As fisalis vão aparecendo por aqui... Você vai deixando. Então, mas é que a alcachofra, depois que ela cresce, ela vai tomar um espaço grande. É. Agora eu vejo que você tem irrigação aqui. Mas eu quase não uso. Isso aqui é só agora, assim, no inverno, quando precisa de alguma coisa. Porque a ideia é essa mesmo, aqui a quantidade de água que acumula aqui... Já segura. Ela infiltra e a cobertura seca, né, ela... Garante que não vai evaporar, Garante né? que não vai evaporar, então... E mantém aí, a umidade. Você tem uns vizinhos aí que tem gado, né? Oba! A turma passa aí de vez em quando. Você pega gado esterco deles? Não, na verdade eu tinha umas vacas aí, eu trouxe elas para ficarem aqui assim num Com santuário. Essa finalidade. No santuário então, para ninguém encher o saco delas. Pô, você tem bambu aqui. Olha, umas mudinhas. Mais fisalis, E bambu dá bem aqui? Esse bambu, se eu te falar, você não acredita. Quando eu fui fazer esse terraço que eu fiz a cerquinha a contenção com o bambu, a gente pôs uma estaca, entendeu? Era um bambu cortado, pôs uma estaca. Essa estaca aqui, ela pegou e brotou. E daí, na hora que ela começou a crescer, eu falei, vou deixar ela, entendeu? Ela vai servir ainda aí, né? Então, agora tá formando aí uma toceira aí. Que legal. Aqui você tem a noção de como... O terraço vai acompanhando a encosta em nível, né? Então são várias... Bem inclinado, cara. É uns 60 graus mesmo, cara. Exatamente.
E o que que você faz com a sua produção, Daniel? Não, eu é mais assim, né? Eu não tenho uma produção em grande quantidade, né? Então, quando vou tendo, né, fazendo uma colheita de alguma coisa, eu vou levando para a cidade, para a família, para esse tipo de coisa, né? Para compartilhar com mais assim com amigos e família. Acaba vendendo alguma coisa? Ah, pouca coisa. Na verdade, eu quero trabalhar com, por exemplo, algumas espécies, entendeu? São basicamente perenes, igual a alcachofra, o aspargo. Alcachofra você não tem que replantar? Não, a alcachofra depois ela vai ficar aí 10 anos produzindo. Sei. Né? O aspargo é a mesma coisa, né? O aspargo é a mesma coisa. Então, são coisas que você não precisa ficar renovando. Eu planto tomate, essas coisas, mas é pequena quantidade e depois tem que sempre ficar replantando, né? Novas mudas, ou de semente, eu deixo muita ela deixa cair lá um tanto, ela já nasce, para que a natureza vá, na verdade, fazendo o trabalho dela e eu não tenha muito serviço, né? Pois é, esse é o lance grande, lance. É. Aquela pedrona linda que tá aqui no seu lado, não? É. Essa parte toda aqui em cima é bonito. Terreno. Então, você comprou essa terra aqui? É, em 2015, sim. 2015. Quando eu vim para cá, isso aqui não existia nada, não existia casa, não existia nada, né? E eu falei assim, não, eu quero um terreno com mata e água, né? E nessa época eu tava morando na Tailândia ainda, eu entrei nas imobiliárias, assim, vi um de pessoal lá. Anunciando. Mais um que comprou. E daí de eu fora. Peguei e falei assim, né? Eu falei pra minha mãe, ó, vai ver pra mim, né? Dá uma olhada lá e vê como é que é. E ela foi indo e vendo, tirando fotos. O pessoal da imobiliária sempre mostra outros locais, né? Daí ela falou assim, mas esse aqui tem casa, não sei o quê. Você não quer esse? Eu falei, não quero esse. Mas que lá eu só tem mato e água. Eu falei, mas é isso que eu quero, entendeu? Pra eu fazer as coisas do meu jeito, né? Uhum. A ideia é fazer as coisas do meu jeito aqui. Aqui, se a gente subir mais um pouquinho, você vai ver o Pico dos Marinhos ali atrás. Ah, é? Né? É. Ele tá aparecendo ali já, mas tem que subir mais um pouquinho aqui. Então tá bom. Ô, Daniel, eu ia te perguntar mais uma coisa. Agora, você está percebendo que está havendo um êxodo urbano, as pessoas estão saindo da cidade e vindo para cá. Sim, acontece. O que você acha disso? Como é que você vê isso? Não, isso já é uma necessidade, né? Porque você foi pioneiro, vamos dizer. É. Então, o interessante é que um tempo atrás, eu me formei em turismo, na verdade, né? Eu fiz arquitetura também, mas eu acabei me formando em turismo. Quando eu viajei para a Índia, eu estudei yoga, budismo, filosofias e permacultura e comecei a trabalhar com isso. Então agora meio que... Você está querendo juntar tudo. Estou juntando tudo. E o interessante é que um tempo atrás eu ganhei um documento que a minha tia achou entre uns livros do meu avô. Ele datilografou isso em 1977. Ah, mas é ontem. É o ano que eu nasci. e ele fala, é o seguinte, era um projeto de aproveitamento turístico da Serra da Mantiqueira. Ele estava propondo, ele fez um projeto, apresentou na época para o governador de Minas Gerais. E esse projeto acabou caindo na minha mão. De repente eu até acho ele ali. Caramba. Ele está guardado ali. Então tá no DNA, de repente. E aí é o que você estava me perguntando. O meu avô, ele falava o seguinte, as cidades ali do Vale do Paraíba, né? Juntando, principalmente a partir da grande metrópole de São Paulo, né? E todas as cidades ali do Vale do Paraíba, elas vão crescer de uma forma em que elas vão se tornar cidades lineares, né? Então é isso que já acontece. Já você tá, sai sim. Taubaté, Pinda, Aparecida ali. Cidade, é, você vai juntando tudo. E ele fala justamente isso, as populações desses centros urbanos, eles vão precisar, entendeu? De uma área de escape do estresse da cidade. Então esse retorno à natureza é uma coisa que ele estava falando lá. E eu quando eu fiz turismo, o pessoal já estava fazendo documentação disso há muito tempo, né, na época. Então, como o pessoal vai em busca de turismo de aventura, ecoturismo, né? Turismo rural, esse tipo de coisa. Mas as pessoas, isso em termos de turismo, tem pessoas que querem, realmente estão querendo sair do centro urbano e vir morar num local, né, permanente, de forma permanente, que foi no meu caso, né? E outras pessoas que vão ter que continuar com o trabalho delas na cidade. Moradia esporádica. É, né? Esporádica e final de semana, né? Férias para se livrar do estresse, né, da cidade. Então é uma coisa normal. Normal. É normal. Então, agora outra pergunta, né? O que que você falaria para a pessoa que quer sair da cidade para se estabelecer no meio rural?
Qual é a primeira coisa que essa pessoa tem que observar? Se estabelecer de forma permanente, né? Que você diz? Sim. Ah, então, primeiro a pessoa tem que já... Até com meio de vida, né? É, ela tem que saber que a vida dela vai realmente mudar de uma forma drástica, né? Você tá... Daí a pessoa vai ter que procurar, talvez, existem, né, comunidades, por exemplo, você vem pra cá, eu tô num local muito longe, isolado, às vezes eu tenho problema pra chegar aqui, entendeu? É, a estrada agora, a gente tem pessoas que vêm pra área rural, mas elas não estão realmente se isolando numa área muito longe, então você acha comunidades igual aqui no Rosário, em que, né, é uma vila, é mais fácil chegar, e o pessoal, né, tá disponibilizando, como está tendo procura, né, por terrenos, e tem pessoas querendo vender também. Então é isso. Agora, quando a pessoa quer morar e trabalhar de uma forma assim como permacultura, daí precisa ter um estudo grande, você tem que entender o seu ambiente muito de maneira, né, muito exata. Quando eu vim para cá e quando eu estudei bioconstrução, eu fui fazer a minha casa, eu lembro que nos livros, né, eu fiz cursos, estudos assim, né, workshops no mundo inteiro, mas muita coisa é livro, internet. E eu lembro de um livro que ele falava, você vai construir a sua casa, quer fazer em modelo de bioconstrução e permacultura, era interessante que você ficasse no local um ano inteiro antes de você construir a casa. Então você teria que passar todas as estações do ano antes, né? Mas se você não tem a casa, isso é uma coisa extremamente difícil. Agora, no meu caso, eu consegui fazer isso, não diretamente, que eu ia e voltava, mas eu fui... Você acampou? Eu cheguei acampado, eu tomava banho no córrego, né? Não tinha água quente, não tinha, né? E eu não comecei a fazer a casa, eu comecei a trabalhar nessa área do sistema de conservação de água e solo, primeiramente, com as plantações, né? O pomar... E foi depois de 2 anos vindo e voltando para cá e ficando vários meses, é que daí eu resolvi construir a casa. Escolher o local, exatamente. Você faz igual eu, primeiro eu levo as plantas. É. Vejo o meio ambiente, exatamente. Dou uma transada, não, é ali que a casa quer acontecer. Uhum. Beleza, essa resposta eu gostei. Vamos para trás? Vamos lá. Bora. Daniel, as mudas de vetiver, onde é que você arruma? As primeiras mudas que eu usei aqui foi em, acho que 2005, 2015, 2016. Eu procurei na internet, encontrei um fornecedor aí, eu encontrei alguns e ele trouxe para mim, né? Depois disso eu fui, eu tiro as mudas das próprias aqui, porque agora elas já estão estabelecidas aí há muitos anos, né? Se quiser vir por aqui também. Vamos lá. E esse engazeiro nasceu sozinho aqui, não? Não, eu plantei. Plantou também. Então, aí é tudo essas árvores, né? Aqui tem pera, tem figo, ameixa. Então foi tudo plantado. Esse aqui, ó, esse aqui já é um canteiro. Esse é o aspargo? Do aspargo, que legal. Esse aqui tá com a sementinha. Ele nasce de semente, não? É, de semente aqui, uma semente dela. Ah, aqui, que legal. Eu pensei que ele nascesse daquelas coisas que... Não. Não, então, quando ele sai, o broto, que é o comestível, né? É o comestível, é. Então, a ideia dele é que você plante nos primeiros anos, você, pelo menos um ano ou dois, você não colhe ele, você deixa ele... Pra ele enraizar bastante. Ele enraizar, ele vai fazer um rizoma, né? Grande ali, assim, uma coroa. E vários brotos vão começar a sair. Então, isso aqui é um pé, né? Ele vai saindo de uma planta. Até ele começar a engrossar e quando ele sair um broto, né, maior assim, você começa a colher cada vez mais, por mais um período maior de tempo. O seu tá mais de ano aí, não? Esse aqui tá acho que um ano e meio ou dois. Uhum. Eu tenho outro canteiro ali embaixo, que é da onde eu comecei. Tá mais velho. Tá mais velho. Você come ele verde também, não? Não, normalmente você refoga, né? Mas dá pra comer, né? Dá, gostoso. Dá. Quando ele tá novinho assim, ele é molinho. Ele é molinho, é. Ô, Cristiano, cuidado que essa ponte aí tava meio... Meio mais ou menos. Deixa eu ver onde que ela tá. Aqui é o telhado verde, aqui a gente tá em cima da... É o tomate francês? É o tomate de árvore, é o tomarilo. Tomarilo, é. Cara, que máximo, gente. Primeira vez que eu tô no telhado verde. Então, aqui a gente tá em cima do meu quarto, né? Cara, que delícia.
Olha a piscina natural ali, ó. Vamos filmar lá. Ô Cristiano, eu vou pedir pra você filmar. Faz umas imagens aí pra mim. Tá filmando. Não, faz o que você achar que faz. Cara, ali ó. Ali é o que é que o senhor falou? Então, essa aí foi também, não tem um ano que a gente fez. É uma piscina biológica, né? Uma piscina natural, piscina orgânica. Uhum. Aqui era só o pasto também, então isso aí foi a última intervenção que eu fiz aqui mais perto da casa, né? Eu tenho uma outra maior lá pra trás, que eu fiz antes. Ah, vai até lá. Vai até lá. Cara, ali também tem umas aquecedores, né? Solares, tudo. É, exatamente. Aqui é uma turbina eólica, né, ó. Putz, cara, realmente num dia não dá certo. Quer dizer, não cabe, né? Não cabe. É. Muito legal, cara. Ali também, aquecedor solar. É. A sua água aqui, você usa basicamente dessa aí? É a água da mina, eu pego lá em cima, né? Ela vem, eu tenho acho que mais ou menos uns 800 metros de mangueira. É, de queda não é tudo não é isso. Tanto. Mas a distância é uns 800 metros e eu trago pra cá. E é só por gravidade, né? Então essa água, qualquer mangueira, qualquer torneira que você abrir, você pode beber. Porque a água é direto da fonte lá em cima, e né? E como é que você fez para, por exemplo, quando dá água de chuva, né, que cai na nascente? É, porque ela tá captada bem dentro. Ainda preciso fazer ainda uma finalização da captação dela inserida realmente na... Eu capto ela assim mais ou menos um metro para baixo de onde ela nasce, ah, né? É? Então ela ainda tem um pedacinho que é exposto. De vez em quando chove muito e tal, precisa fazer uma... Manutenção. Uma manutenção, uma limpeza. Mas basicamente ela vem assim e a água que vai para, né, para que pra eu espalho para tudo. E ela desce, ela vem com uma força que eu consigo jogar ela lá em cima de novo. Sei. Né? Ela desce e eu consigo jogar ela para cima. Escuta, esse telhado verde, como é que você fez ele? Ele tá embaixo, é madeira, é contra... É, compensado? Ele tá estruturado em cima das paredes, né? Que é a parede de hiperadobe, então elas são uma parede... Bem parruda, né? Bem parruda. Eu tenho vigas, daí eu tenho caibros, daí vem o forro, né, de compensado. Com a borda, depois vem várias camadas de lona, né? E de impermeabilização. Você usou aquelas lona de açude mesmo? Lona emborrachada de caminhão, né? De caminhão. A principal delas, né? Tá. A principal delas. E você é botou tudo um abastecimento entre a lona e a madeira? Existe, tem daí uma manta têxtil, né? Uma manta. Pra dar uma acolchoada, né? Quando você vai fazer um telhado desse, não pode ter nenhum preguinho, nenhuma ferpa da madeira, tudo é porque se tiver problema de infiltração nesse telhado, madeira, tranquilo. Tranquilo que vai estragar, né? É tranquilo que vai estragar, vai ser problema sério. Então agora já tem aqui já 5 anos, nunca tive problema nenhum, né? Aí você botou terra em cima, pelo que eu tô vendo. É, a terra e a grama, né? Agora você botou até pedra, cara, porque você pode botar pedra por causa do imperador, viu? Ficou lindo, cara. Pô, aqui é um local pra você ficar, tipo, meditar, pra você apreciar a vista. Muito gostoso, bicho. Eu acho que é a primeira vez. Você vê a encosta, ela vinha de uma forma que, na verdade, ela... O meu quarto, ele praticamente tá enterrado no barranco, né? A casa tem um clima, né, um ambiente que é similar de uma caverna. Isso tanto por ela estar inserida no barranco, quanto as paredes de hiperadobe, né? Que isolam. Elas isolam e ao mesmo tempo elas absorvem o calor do dia e vão soltando a parte, né, mais fria do dia, à noite elas vão soltando dentro da casa. O telhado verde funciona como um isolador térmico, né? A varanda agora que eu fechei com vidro, ela fica uma estufa, né? Quando eu fecho todas as portas, deixa a luz do sol da manhã entrar, então aquilo lá esquenta e vai para todo dentro da casa. Irradia. Só que o que acontece, o resultado final, a eficiência térmica da casa, não é que, por exemplo, você chegar aqui, você está no sol, você entrar dentro da minha casa agora, você vai até falar assim, não, sua casa é fresca e tal, algumas pessoas vão achar que é frio. É que o que acontece é que a variação de temperatura dentro da casa, ela é muito pouca comparado com a variação externa. Então, principalmente agora que vai chegando o inverno, você pega um dia ensolarado, você está no sol, está 25 graus, 28 graus, você entra dentro da casa, ali está fresco.
Só que quando chega a noite, a temperatura vai para baixo de, né, 6 graus, 5 graus, 3 graus, e a temperatura dentro da casa vai continuar naqueles 18, 20, 22, né? Uhum. E quando tá um frio realmente, né, forte, de geada, né? Daí eu pego e ligo o fogão, o foguete lá dentro, duas, três horas só à noite. No outro dia, o calor ainda está sendo liberado. Tá. É, eu fico de camiseta dentro de casa no inverno, né? Então. Que legal, cara. Você tem a energia elétrica, já existia quando você chegou aqui, não? Não, é tudo. É, eu utilizo a energia solar, né? Você não tem, você não está conectado na rede? Não, não, nunca conectei. Uau! Nunca conectei. Parabéns, cara, muito legal. Mas você vai na internet, né? Então, é. Você não conectou na energia elétrica. Eu tenho energia elétrica, que é a energia fotovoltaica. Fotovoltaica, né? Não tenho não energia da rede. Da concessionária. Cuidado aqui que a gente precisa dar uma manutenção aqui, né? Você tem muitas plantas do mato aqui, bicho. Sim, eu vou... Serralha, caruru, picão. Bastante. Aí, ó, fisales de novo. Muita fisales. Ô, Daniel, escuta, mas se você não vende sua produção, né? Posso perguntar do que você vive? Ou é muito indiscreto? Não, agora eu tô, na verdade, é uma transição, né? Eu tava na Tailândia, eu tinha uma escola lá. Então eu ia, ficava, né? Ficava lá. Escola de? De yoga, né? Formação de professores. Que cidade lá? Em Chiang Mai. Chiang Mai. Chiang Mai. Lá no norte. É, no norte, é. Exatamente. Fiquei 7 anos lá. É. E nesse período eu vinha pra cá, normalmente março e abril, voltava pra lá trabalhando, ficava lá junho, julho, daí agosto, final de agosto eu vinha pra cá, ficava aqui setembro, agosto, setembro, meio de outubro ia pra lá, daí ficava lá outubro, novembro, dezembro, janeiro, quando era fevereiro, março, vinha pra cá, e foi isso por vários anos. Quando foi agora 2020, eu vim com a passagem de volta pra lá, né? Eu cheguei pandemia. Em março, vim com a passagem de volta para junho, daí fechou, não voltou, e aí a gente teve que acabar, a gente teve que fechar a escola lá, né? E então eu acabei vindo para cá e ficando aqui, daí por isso que eu tô sendo forçado, vamos dizer assim, a abrir o espaço para visitação, né? Tá, porque legal. A ideia é promover workshops de bioconstrução, de... Né, o pessoal vinha aprender a fazer, né, como fazer uma piscina natural, como fazer uma casa de hiperadobe, como fazer um forno de barro, né, como fazer o sistema de tratamento de água, tem o sistema de tratamento de água negra, sistema de tratamento de água cinza. Né. Então, todas essas são técnicas, né, e intervenções dentro de um conceito maior de permacultura. Como fazer terraço em nível, como fazer sistema de conservação de água e solo, né, como trabalhar com consórcio de plantas. Como as pessoas te acham, Daniel? Vou deixar na descrição do vídeo aqui seu contato. Tem a conta, né, Wise Living, é o nome em inglês, na verdade, que era porque era meio que da Tailândia, entendeu? Então é Wise Living Mountain Retreat. Tá, mas a gente vai botar o link, a pessoa não precisa nem entender o que tá lendo. Isso. É só clicar. Então, daí tem a página no Facebook, tem no Instagram. Tem um website, né? Uhum. Então, eu tô começando a... Já teve algum workshop, não? Não, teve assim, eu recebo as pessoas, mas assim, o que a gente tá fazendo hoje, uma visita técnica, tá, né? Às vezes as pessoas estão interessadas num conceito específico, por exemplo, que é a bioconstrução. Daí a gente fica focado em como é a casa, né? A pessoa está interessada em como funciona uma piscina biológica. Daí a gente pode ficar focado naquilo, né? Então, é mais ou menos assim. Entendi. É. Então, mas aí, por exemplo, os hóspedes do Cristiano ou outros que queiram vir aqui, combina com você pelo mesmo link que a gente vai deixar? Exatamente, exatamente. O Cristiano, ele tá aqui perto, né? Então, assim, a gente sempre tá comunicando. Daí, às vezes, o pessoal quer passar um dia, né? A gente pode fazer um dia. Se o pessoal quiser vir ficar mais tempo, né? Você tem uma hospedagem? Então, essa é ainda... Eu não estou recebendo grupos assim grandes por causa disso. Eu tenho um projeto de uma construção de outros chalés, que vai ser um, né, com mais quartos. Então, a ideia é que o pessoal venha, participe do workshop, né? Nesse primeiro estágio, a pessoa vai ter que ficar ou em barraca, ou ficar hospedado em pousadas aqui da região, né? No caso, aí que é a nossa parceria com o Cristiano, entendeu? Que o pessoal pode ficar lá, vem, passa o dia aqui, volta, dorme lá, dá para fazer um workshop de 2, 3 dias, né? Legal. Com começo, meio e fim, e
E hoje o preço é acessível, por exemplo, eu cheguei aqui, estou no Cristiano, quero passar umas horas aqui para você me contar a história disso aqui. Quanto que custaria? Você quer falar um valor ou prefere não falar? Não, eu acho que... Não, porque vai variar, a pessoa vai variando, ver daqui a um ano. Eu tinha colocado no... Eu tenho um website também, né? Daí o pessoal, eu tinha colocado lá, era uma visita técnica, era R$180, entendeu? Sim. Mas eu não sei, eu sou meio sem noção, entendeu? Não, e depende do que a pessoa vai pedir também. Exatamente. Beleza, maravilha. Então, vamos mostrar mais alguma coisa que você acha Vamos pro outro lado lá, então. Vamos. Atravessar a estrada. Aqui, ó, aqui também dá uma olhadinha aí pra você ver. É uma estufinha? Da estufinha é que agora tá um pouco sem muda, mas aqui é a mesma coisa, ó, os canteiros ali, ó. Tá vendo, ó? São todos ali, ó. Tem níveis, peixinho, né? Ali tem peixinho, entendeu? Tem caputinha. São as punks, né? Plantas alimentícias não convencionais. Deixa eu filmar esse cachorro bebendo água aqui que tá bonito. Essa área toda aqui, quando eu vim pra cá, né, ela era só que era esse pasto e a continuação do barranco descendo até lá. Então, gradualmente, eu fui sempre trabalhando. Você vê que... Você foi terraceando. Cada espaço plano que você vê aqui, ele foi já uma intervenção feita, né? Às vezes a pessoa chega e olha e fala, interessante, mas se você vê as fotos de antes e depois... Você tem? Tenho. Mas está lá no site seu? Não, tem muita coisa que eu tenho publicado, outras coisas estão em arquivo pessoal de foto, se né? Se você der tempo de mandar e lembrar, mandar para o Cristiano. Mando, tem várias coisas. Eu quero ficar com o seu contato também. Agora, mas você fez de um jeito que não parece intervenção. Exatamente. Isso que é legal, que ficou só um paisagismo que não parece que modificou, né? Gente. Então, eu fiquei, aonde está essa estufa aqui, ó, eu ficava com a minha barraca aí, eu morava meses e meses na barraca. Você tem que ver o que é, só vendo só esse vento, quando você pega uma tempestade de chuva e vento à noite, você tanto pode... que não sacudia as coisas, né? E que você pensa lá, será que vai voar agora? Será que vai voar, né? Então essa área toda aqui, ela foi trabalhada, né? Gradualmente eu vou introduzindo coisas que são, por exemplo, o peixinho, ele fica aí, ele tá aí já há 7 anos que tá aí, foi uma das primeiras coisas que eu plantei. Você incorpora matéria orgânica de vez em quando, é isso? Sim, ó. Sim. Que legal. Aqui, cara. Ó, esse arbusto todo ora ali, Pronobis. Ora Pronobis, né? Tem as amoras, né? Estão todas servindo de... Não, esse aí é o... É um alarme de alguma coisa. É o alarme do inversor. Essa planta aqui, ela é comestível, né? Não, essa na verdade ela parece com a... Como é que chama? Esqueci o nome. É badana? Parece com uma... Como é que é? Não é chicória? Tem muita gente que fala que isso aí é almeirão do mato. Eu até agora não sei se come ou não come essa planta. A babosa, que linda. Olha que flores lindas, gente. Com as flores, Essas lavandas aqui foi as primeiras que eu plantei também, entendeu? Você vê que elas já estão com, né? Já tá na hora quase de trocar elas. Mas elas vão ficando. Eu faço muda delas, então as outras lavandas que estão por ali, que você vai ver lá em cima, vieram todas. Você faz aqui. Muda com o broto ou não? Faço muda com um galho desse aqui, né? Com galho. Tem uma... não deu flor ainda, né? Tem uma forma especial de você fazer para ela pegar, né? Uh-huh. Então, Esse ali, o alecrim também está aí já faz 7 anos, entendeu? O alecrim é o alecrim europeu mesmo, né? Não é o alecrim do campo nosso aqui, não, né? É o de... O de tempero. Culinária. Olha pra você ver a hora Pronobis. É basicamente uma cerca viva. Sim, aqui, é uma cerca viva, Pô, cara, que muito legal esses caminhos que você fez, porque ficou tão natural isso aqui, né? Então, você só dá uma roçada de vez em quando, né? Exatamente. Eu sempre trabalho em curva, a favor da... em curva de nível, né? Então você vai fazendo as coisas e as intervenções elas não vão criando impacto grande. Impacto, né? E distorção, não. Elas vão integrando. Então a ideia da casa é essa, né? A casa ela integra no ambiente, ela harmoniza com o ambiente.
tanto os materiais como as formas, né? Como a cor. Então isso, a ideia é essa, você ir integrando, né? Se você integra, você faz sinergia com uma força maior e você tem menos trabalho. Agora, desde dezembro, né, esse ano, teve um período de chuva muito grande, com uma quantidade de água muito... Tanto é que no Brasil inteiro a gente viu aí, teve deslizamentos, inundações. Em Petrópolis. Teve uma época aí que estava... Petrópolis, Rio de Janeiro, né, Angra dos Reis. Teve, eu não lembro se foi dezembro ou janeiro, estavam 47% dos municípios de Minas Gerais estavam em estado de emergência. Então aqui choveu muito, né? E eu não consegui fazer muita coisa nesse período, né? Principalmente por causa do acesso. Então recentemente, foi agora um mês atrás, eu consegui trazer o trator aqui na hora que deu uma estiada. Então essa área toda eu trabalhei aqui, porque ela tava tudo encharcado, não conseguia chegar em casa, entendeu? Porque você chega por ali? Não, eu chego por lá, mas eu, né, aquela parte lá de baixo toda, tá, aquela estrada... É eu e os vizinhos aqui que moram que temos que tomar conta. Agora isso aqui dentro do terreno é que aqui também encharcava, né? O que existia aqui antes era esse barracão aqui, entendeu? De madeira. É, de madeira e um paiol. Só que até aqui, a época que eu morei aqui, eu fiquei vários meses aqui dentro desse barracão também. Ou eu ficava em barraca ou eu ficava aqui no barracão. Você podia escolher, né? É. E aí eu coloquei água, coloquei gás, então daí eu tinha uma cozinha, né? Mas eu tomava banho no córrego aqui, entendeu? Era assim. Mas escuta, essa aí era moradia ou era o que era? Não, isso aqui era um barracão, mais assim, um rancho de ferramentas, na verdade. Não tinha janela, entendeu? Não tinha chão, era só colocaram... Não tinha janela? Não tinha janela. O pessoal não era rancho de caçador, não? Não, não. É o pessoal que vinha, eles que trabalhava aqui, o pasto, né? Eles vinham, então esse tá um apoio. É. Aqui que desce a água principal que eu pego lá em cima, tá vendo? Uhum. É, eu só aproveitei para dar uma limpadinha nessa área aqui, mas isso aqui ainda vou agora, né? Precisa... No paisagismo. É, daí é que o trator veio e fez a parte grossa. Daí Entendi. A gente vem depois com a enxada com a mão... E arruma, né? Escuta, mas aqui não concentra uma água aqui na hora da chuvarada que vai derrubar essa... Não, então, ali tem um ladrão, né? Tem um ladrão, é, imagina aqui, na hora aqui, que der uma tromba d'água. É, às vezes aumenta um pouco o volume, mas não é muito, não. Não? Não, não é muito, tá. Não. Porque a nascente tá aqui dentro agora, entendeu? Então é só a água mesmo que cai nessa parte da floresta. Sim, que desce. Não é muito mais alto. É, não é muito mais alto. É bastante alto, mas ainda dentro do meu terreno e é... E é onde a água nasce aqui, né? Então, quanto mais para baixo junta outras nascentes, daí isso... É mais. É mais, é. Escuta, essa cor dessa terra que é escura, é porque ela é orgânica, é uma terra boa? Era basicamente o lodo que estava nessa área aqui, né? Tá, você já experimentou plantar aqui, não? Não, não, não. Não, ainda não. Não. Aqui a gente acabou, isso aí foi quando o trator veio fazer as intervenções, né? Daí eu pedi só para dar uma limpada aqui. Às vezes toma muita conta e aí as plantas não deixam... Aí, na verdade, é isso que acontece. Quando tem muita planta, né? Ela segura tanta água, daí a água não tem vazão aqui. Às vezes estava transbordando. Tá, tá. Então eu só dei a limpadinha só nessa área. Mas agora eu deixo as plantas retomarem de novo, né? Voltarem aí. Estabilizar. É, água para você aqui não é problema. Quer dizer, o excesso de água é que é problema, né? É, eu não reclamo de água, não, né? Nem pode, né, bicho? É. Nunca. Eu reclamo de não conseguir chegar em casa de vez em quando. Pô, mas daí você tem que usar a perna, né? É. Então essa área aqui, porque ali a gente passou, você vê, é uma área... É uma estrada, né? Ela é... As pessoas Por onde podem, nós viemos. É, as pessoas podem passar aqui, apesar de que ela não continua pra cima. Onde o Cristiano parou o carro ali é o limite, né? Você chega só até aqui na minha casa, que acaba a estrada. Mas existe uma trilha que continua aqui e sai no asfalto lá. Ah, por isso que o pessoal passa então, aqui. Então o pessoal de cavalo, de moto, né? Daí eles passam. De carro não tem como. Mas aquela área ali, ela fica uma área mais assim, né? Pública, vamos dizer assim, a estrada ali. É. E o meu terreno acaba sendo dividido no meio, né? Então eu tenho a minha casa pra lá e tem essa parte pra cá. Já nessa porteira pra cá, o pessoal não tem acesso. Passar. Aqui daí é uma área, vamos dizer que eu posso dizer...
é privada, particular. Por isso que eu comecei a trabalhar essa área aqui, para fazer uma área de para práticas naturais, entendeu? É, eu tenho uma piscina natural ali, eu faço minha prática. Não vai espantar os valores do povo daqui, né? Então fica preservado aqui, reservado, é. Você plantou as lavandas. Essas lavandas foram tudo mudinha daquelas lá. Primeiras lá. Você bota aquele, como é que chama? Enraizador, alguma coisa? Não, não. Nada, não precisa nada. Só umidade mesmo? Exatamente. E aí, você está aprendendo o nome das plantas que tem aqui, das árvores? Ah, sim, né? O tempo inteiro a gente está sempre buscando aprender, introduzir, né? E assimilar o conhecimento. Mas eu sou, o meu conhecimento é sempre muito prático, entendeu? É igual quando as pessoas me perguntam, né? Ah, você faz yoga, eu fiz yoga há muitos anos e tal. Daí, um médico, né? Um fisioterapeuta, ele conhece o nome de todos os músculos, de todos os ossos do corpo. Eu sinto todos os meus músculos, entendeu? Eu conheço você eles na prática. Sabe os efeitos das coisas, né? Que acontece. Nossa, que gostoso esse lugar, hein, cara? Então, essa foi outra piscina natural, né? Muito legal. Aqui. Essa foi a primeira. Essa foi a primeira. É a mais antiga. Você tem peixinho aí, não? É, esse peixinho é um lambari. Que... Lá você viu lá que naquele carpa, lá eu coloquei, né? Umas carpas. Porque lá, vamos dizer, foi uma espécie exótica que eu introduzi. É. Eu basicamente não faço isso. Eu gosto de trabalhar com o que tem aqui. Então, por exemplo, esses lambaris eram de um pocinho natural que já existia lá. Eu trouxe ele aqui na redinha e pus. Ali é que era menorzinho, mais perto de casa. Daí vamos fazer uma graça, colocar uns peixinhos vermelhos. Mas, né? Você alimenta as carpas? Não. Não, elas comem. Come o que tem ali. Come o que tem ali. Legal. Aí eu tinha uma geodésica aqui, mas com as chuvas e com o vento ela acabou desmontando, tá vendo? Isso aí era a cúpula dela? Que é? É uma geodésica. Ah, mas ela era desse tamanhinho. É, desse tamanho. Desse tamanho. É, que ela ficava aqui assim. É que eu, né, vi na, uma foto no Cristiano, eu achei que ela era maior. É, eu tenho uns vídeos, ela ficava aqui, né, ó. Então ela sentava aqui em cima, então ela ficava... Fica mais alta, fica mais então alta. É isso que eu via. Escuta, isso aqui é aquela planta que eu não sei como a turma chama, que dá, se você tirar uma fita dela, dá para amarrar essa aqui. Como é que você chama essa? Eu também não lembro agora. Mas é. Inclusive, eu separei, por exemplo, ou vetiver, tá vendo ali aquelas palhas de vetiver? Tô vendo. Então, elas, como eu disse, né? Elas são um tipo de fibra, né? Que demora mais. Que demora. Parece né, aqueles canudos, né? De tanto de arroz como de trigo, sabe? Ela é dura. E eu vou utilizar ela como sapê. Vou fazer ela como sapê. Então eu tenho uma parabólica. Você vai usar como sapê? É, cara. Eu tenho uma parabólica que eu achei no lixo lá, sabe? Uma parabólica daquelas bem antigão, eles estavam jogando no lixo. Eu peguei, passei lá, trouxe na caminhonete e guardei ali. Então eu viro a parabólica de ponta cabeça, né? E eu vou cobrir ela com o vetiver. Só que aí é que você falou exatamente isso. Vou amarrar com isso aí. Você pega isso aqui, entendeu? Você tira uma fita dela aqui, daí você consegue fazer uma amarração, né, das coisas com ela, assim, ó. Isso é maravilhoso. Então é outro experimento que eu vou fazer, né? Ah, mas vai dar certo esse. Vai, vai. Porque você sabe, japonês cobrir a casa, eu acho que no Japão cobre também, com palha de arroz mesmo. Não sei se você viu isso na Ásia. Isso aqui é aquele, como que chama? Papiro? Que papiros, tu não fala, né? Esse é papiros. Então, muito gostoso, olha os peixinhos que estão embaixo da ponte ali, ó. Ô Daniel, você aqui tem trabalho para não acabar mais, né? Então... O que que você faz nas suas horas de folga, de lazer? Ué, na verdade eu não separo muito, né, o que é trabalho e o que é folga. Porque eu tenho prazer em fazer as coisas, entendeu? Então eu gosto de tocar um violão, entendeu? Então acaba o dia, eu sento na varanda ali, fico tocando violão. Mas eu não separo assim, porque quando eu venho fazer, eu tenho que fazer, por exemplo, a manutenção da piscina. A gente veio aqui um tempo, né, faz semana passada. Então tá o pessoal, quente. Daí eu tive esse
Iguapé, né? É. Iguapé. Ele é uma planta, ela alastra demais. Ela, né? Alastra demais. Então a gente tirou assim, quase que 60% que ela estava tomando o espaço todo, né? Aí você usa para cobertura isso, né? Não, esse não, esse não. Não, mas é bom, né? Ah, ela... Ou você já tem sobrando aí? É, já tem. Então, daí eu entro dentro da água para fazer, eu já aproveito, entendeu? Ah, eu já vou tomar o meu banho aqui, já vou fazer a minha prática, eu faço a prática de yoga dentro da piscina, né? Você faz dentro da água? Faço dentro da água, é. Que legal. Eu tenho uns vídeos lá também. Ah, beleza. Então, maravilha. Então eu vou aproveitando, né? À medida que vai aparecendo as coisas, eu vou fazendo. Eu estava, né, falando justamente isso pro Cristiano também, que meu trabalho e meu lazer é a mesma coisa. É. Se o trabalho não for gostoso, eu não vou fazer. Então. E o seu dia, que horas começa? Também é muito... O corpo que fala. Eu normalmente eu acordo assim umas 6:30, 7 horas. E o Henrique já chega aí, ele começa a mexer com as coisas. Mas eu fico ali na varanda um tempo, mexendo, né, respondendo também. Tem a parte... A gente não consegue desconectar completamente, né? Então tem muita... né, o pessoal querendo conversar alguma coisa no WhatsApp e tal. Então eu fico lá um tempinho tomando café e tal. E depois eu... Daí eu saio para ver o que está precisando, né? E aí é o que tá, porque tem coisa que aqui quem manda é a natureza, entendeu? Não é eu que decido o que tem que ser feito e quando tem que ser feito. É o que precisa ser feito na hora que precisa ser feito. A minha rotina, ela varia sim. Se um dia eu acordo e tá um tempo ruim, fechado e tal, eu nem saio de... Daí eu vou fazer as coisas dentro de casa, entendeu? Então, ficar... nesse tempo de chuvarado, o que você fez dentro de casa? Eu fiquei... Não, então, eu fiquei muito tempo, na verdade, fora. Eu tive que descer, né? Daí eu não fiquei muito tempo aqui. Aqui. Não fiquei muito tempo aqui, não. Eu não conseguia. Se eu subisse, eu não conseguia descer. Se eu descesse, eu não conseguia subir. Entendeu? Então, daí as coisas ficaram meio... Henrique vem de moto. Mula, de moto, de, ah, de mula. Daí ele consegue chegar aqui mais fácil. Uhum. Mas eu já fiquei várias vezes na estrada ali, preso, e o carro estragou. Foi uma complicação, cara. Aí fica uns dias lá. Daí fica uns dias lá. E a sua alimentação, como que é, Daniel? Ah, também eu faço as coisas do meu jeito, cara. Tá, qual é o seu jeito? Não, eu gosto de manhã... Você não é vegetariano, vegano? Vegetariano. Vegetariano, tá. Vegetariano. Então, há muito tempo, eu fiquei muito tempo vegano também, sabe? Daí, mas depois eu fui abrindo, fui meio que assimilando outras coisas novamente, né? Você tá na roça aqui, você vai adaptando com o que tem aí, né? Mas eu, por exemplo, leite eu não tomo, mas o Henrique sempre traz uma garrafinha pro gato, entendeu? Então, assim... Mas, por exemplo, coalhada você toma? Não. Também não? Eu prefiro... Eu ponho um queijo, nas coisas, assim. E come ovo também, que eu vi uma caixa. Eu ovo agora também. Então, na verdade, a minha dieta de vegano, ela virou... Lacto-ovo vegetariana. Legal. Né? Então, e a coisa da espiritualidade? Porque você falou que você tinha era um instituto, escola de yoga? É, uma academia. Academia, né? Academia, Então, a yoga, aqui o Ocidente associa com religião, né? Uhum. E pra você, como Na verdade, hoje em dia, eles estão associando a yoga mais com prática de exercício físico, né? Aquela coisa de você fazer no... Então, eu não sei se isso é pra haver uma mais fácil assimilação, né? Mas diga você, por que você acha que é? Não, eu fui para a Índia para fazer esses estudos, né, para estudar e praticar, e então eu fiquei muito tempo, fiquei 7 anos lá. E sete? 7 anos na Índia primeiro. Você ficou no ashram, alguma coisa? Primeiro eu fiquei um ano no ashram, né, estudei yoga, estudei budismo, e comecei a estudar também a permacultura. Daí isso foram 7 anos ainda. Depois na Tailândia mais 7 anos, onde a gente abriu um espaço, né, uma escola de yoga, e ao lado eu tinha um espaço permacultural que eu comecei a fazer as intervenções lá, né? Eu tenho também foto bastante, vídeo dessas coisas todas lá. Legal, se quiser mandar alguma coisinha mais significativa, a gente bota para ilustrar aqui. Tá bom. Mas e para você, a yoga sempre teve associado à espiritualidade ou não? Eu comecei aqui no Brasil com uma ideia, era uma prática de exercício físico. Você vai fazer num estúdio, né?
onde você tem um estúdio de yoga, que eles chamam, né? Um espaço de yoga, você tem ali um tapetinho, daí você faz as suas práticas ali. Isso é só uma pontinha só do que o yoga é. Eu fui aprender que era uma filosofia, né, milenar, e todos os aspectos relacionados a yoga na Índia, né? Então, daí minha visão completamente modificou. Ampliou. É, ampliou. Mas eu não faço associação de yoga com a religião, não. Você não? Não, não faço de maneira nenhuma. É um sistema de filosofia, né? Um sistema, sim, de filosofia, tanto teórico como prático. Então, é legal, assim que eu vejo. E a sua? E eu associo agora a permacultura, né? Eu associo esses dois sistemas. Tanto é que eu faço a minha prática dentro da piscina natural que eu mesmo construí, né? Então é. Se tiver frio também. É, principalmente agora. Principalmente agora. Principalmente agora, né? Você pega uns dias com um solzinho assim, a água gelada, então. Uau. Você tem que daí adaptar né? O seu corpo tem que adaptar a água gelada, né? Como você lida com a homeostase do corpo, a respiração. Tem que se conhecer, tem, super, né? Exatamente. E depois, às vezes, eu fico 40 minutos, 50 minutos fazendo a prática, e quando eu saio... 40, 50, dentro d'água. E daí depois, para você recuperar a temperatura do corpo, né, para você não entrar em hipotermia, às vezes é mais uns 40 minutos só de prática pro lado de fora, com respiração também, né. Mas a hipotermia é depois que você saiu? Não, se você entrar dentro da água... É lá, né? Tem gente que entra, eu vou fazer minha prática, morre, eu entro, né? E fico lá. Tem gente que entra, põe o pé e já sai correndo. Né, cara? Põe a mão pra você ver ali já. Eu sei. Eu já morei em lugar assim, eu já sei como que é, cara. Isso aqui é facinho pra mim. Tá... Ai, ai. Escuta, você vai entrar aí? Não, agora não. Ah, pensei que você ia dar uma demonstração. Não, eu sempre entro, mas é que agora eu tô de calça e. Legal. E não tô. Às vezes, quando não tem ninguém aqui, eu faço a minha prática nu, né? Sim, então, daí. Que é o mais legal, é outra, né? Coisa. Escuta, você já falou bastante coisa, eu acho que já sentimos bastante de você e do ambiente, né? Você quer mostrar a sua casa? Eu quero. Se você quiser, eu quero, porque tem a coisa da construção, né? Uhum. Vamos lá? Tem, na verdade, aqui, ó. Se a gente subir por aqui. Essa grama aqui você vai deixando ela tomar, né? Essa aí é o natural daqui, né? Se espalha sozinha, né? Você vai fazer alguma coisa aqui também? Então, isso foi uma intervenção que eu fiz agora, que eu chamo de terraplenagem orgânica, né? A ideia é também, primeiro eu fiz a estabilização de terraços, e aqui tanto vou utilizar para fazer algum tipo de construção, uma área, né, de descanso, ou fazer plantação, por ali, toda ali aquelas são amoras, né? Uhum. Ó, são todas amoras. Aqui eu tenho terraços em que eu posso... Ah, você está fazendo vários, né? São vários terraços. Então, ó, aqui eu posso fazer... cultivar alguma, né, alguma espécie. Só que essa área aqui a gente está numa... É bem diferente daquele lado aqui lá, é, né? Menos íngreme, aqui, né? Mas aqui a gente está muito perto. Sol. E cada vez mais o sol está descendo. Tá descendo. Então no inverno mesmo essa área fica... Geladinha. Geladinha, não tem muita insolação, né? Guandu dá bem aqui? Guandu eu plantei bastante. Esse na verdade agora tem o guandu, tem o nabo forrageiro. Nabo forrageiro. E a crotalária. Deixa eu pegar essa borboleta aqui. Finalmente consegui pegar uma borboleta parada, gente. Eu perguntei do guandu porque ele dá em lugar bem quente, né, cara? Uhum. Então ele tava plantado lá naqueles terraços lá, né, inicialmente. Aqui você vê os terraços também maiores, tá vendo? Em curva de nível. E o que você já plantou nesses montes? Então, esse aí foi agora, a gente fez e eu tô fazendo a cobertura e fazendo a... Ele tava com o nabo forrageiro, que foi plantado no inverno. Pra dar uma nitrogenada na terra. Plantado no inverno. Mas ele fica aqui na contraface, entendeu? Então ele fica, pra você ver, o sol agora, principalmente no inverno, ele tá aqui desce pra trás. É muito diferente daquela face lá. Então eu vou fazer ainda alguns experimentos para ver o que vai adaptar melhor. Aqui, tá certo. Essa vista mesmo que eu ia pedir para você fazer, Cristiano. E aqui ficou um platô maior, né? Esse nossa, que legal. A ideia é eu fazer aqui um salão
né, divido com a lá, né, hiperadobe também, com telhado verde, e fechar essa área para ter uma área de práticas aqui, para ter um salão, entendeu? Para qualquer tipo de... pode ser, né? No caso, eu trabalhei muito tempo com yoga, mas qualquer forma de prática artística, né? Prática, dança... Pra vivências, né? Vivências, para vivências, exatamente. O Daniel, sabe o que eu imagino aqui? Porque deve ser mais úmido aqui, né? Esse chão talvez tenha mais umidade? Não. Nem tanto. É mais ou menos a mesma coisa aqui. Eu faço aqui, né? Porque isso aqui eu fiz primeiro os terraços, agora eu vou deixando, vou estabilizando e vou fazendo as intervenções de manutenção, né? Então a água, quando cai aqui, existe uma pequena... quebra do... Tem uma pequena, como é que se diz? Declive. Um declive, a água passa lá. Você desvia para lá. E depois ela vai circulando os terraços aqui, mas aqui é só a água... Da chuva mesmo. Eu não trago a água e libero aqui não, entendeu? Tá. Você já botou uma caixa d'água ali pra... Caixa d'água é quando eu tava morando num barracão na época. Ah, você lá. Usava ela. É. Gente, isso aqui é um projeto pra vida, né? Então. Você se imagina fazendo outra coisa em outro lugar, não? Agora não, né? Porque essa era a minha... Esse era um sonho, né? Era uma ideia que eu tinha de adolescente, né? Ah, é? De lá de trás? Quando eu fiz o meu curso de turismo, daí a minha especialização, né? A minha área de interesse que eu trabalhava era o ecoturismo, turismo de aventura, turismo ecológico. Então eu fiz muitos estudos, assim, na área de meio ambiente. E na época eu li um livro que chamava Ouro Azul. Foi um livro publicado em 2003, se eu não me engano, por dois ativistas canadenses. Eles falam, Ouro Azul é a água, né? E eles falam, estavam falando em 2003 de como os recursos hídricos, né, estavam ficando escassos, como as grandes corporações estavam tomando conta das fontes, como as cidades, você tem cidade do México, por exemplo, em que a cidade inteira ela vai abaixando porque eles já estão tirando a água dos aquíferos, né? Então a cidade mesmo ela vai afundando, e isso acontecendo no mundo inteiro. Então naquela época a minha ideia era o seguinte: se eu encontrar um local com mata e com água, eu quero preservar esse local, entendeu? Eu quero fazer alguma coisa lá, eu quero ir viver lá, quero ficar perto. Então foi isso, era aquela ideia, e foi 2015, né, quando eu tive a oportunidade de vir para cá. Então, Daniel, você estudou budismo, não sei, hinduísmo também não? Budismo. Então na você verdade, acha que você tudo... já teve esse karma de vir atrás disso, já estava preparado? Lá na Índia, umas duas ou três vezes eu encontrei pessoas lá que olhavam para mim e falavam assim: você já nasceu aqui na Índia. Você já, em encarnações passadas, você foi indiano já, você já nasceu aqui. Duas ou três pessoas me falaram isso. Uns mestres lá que você encontra nos locais. Assim. Mas você não se liga nisso, você vai e faz, você é muito prático, né? Pô, que legal isso que você vai fazendo, o terraceamento, viu? Aqui dá pra ver mesmo que você conduz a água, né? Então, aí tem, você viu, tinha uns pocinhos de segurar um pouco mais. Se ele enche, daí ele passa pro outro, entendeu? Ah, tá. Esse passo que tem atrás, o pessoal coloca gado, aquele pessoal que tava passando em aquela hora tava tirando daí, né? Então, ali aquela que a gente tava ali de cima, devia ter chamado a atenção, mas você vê a diferença. Cerca para lá. Mas dá para ver aqui. E daqui para cá. O meu terreno ali eu faço divisa com outro terreno. Ali é só pasto, né? Dá para ver. E olha pro lado de cá como é o meu terreno, entendeu? Uhum. Ou seja, protege muito mais do impacto da Exatamente. Chuva, do sol. Você tem aquelas araucárias ali para cima? São suas também? Já aquelas aí já é muitos anos, né? São bosques. Hoje em dia são protegidos por lei, né? Você não faz. Não mexe nelas, não. Você colhe algum pinhão de lá? Pinhão. Daí assim, daí você vai lá e cata no chão, né? Mas a madeira não se utiliza. Sei. O Daniel, você tem motosserra? Você mexe com isso, não? Tem a motosserra, né? Tem os equipamentos. Roçadeira. Roçadeira. Isso aí a gente utiliza tanto para fazer construção, né? Quando
às vezes você vai ter que fazer cerca, moirão, essas coisas, uma né? árvore que cai e tal. É, daí a gente precisa utilizar essas coisas, né? É, porque você podia contratar o serviço também, né? Aham, mas a gente usa com frequência, sabe? É mesmo? É. Bastante. Toda vez que vai fazer uma construção, eu falo que o Henrique, ele é um cirurgião, sabe? Com a motosserra, assim, que você precisa cortar uma coisinha. Tem um olho bom pra isso, é, né? Você precisa cortar uma coisa pequena que, na verdade, era melhor com a serra circular, alguma coisa, mas ele vai lá com a motosserra e faz. E faz. É. Aí, ó, tem mais cana aqui. O que você faz com a cana? Então, a cana dá pra você, né, picar ela pra comer, fazer suco e dá pro gado também. Mas você tem um engenhozinho pra fazer o suco? Isso aqui tem engenhozinho. Abacate. Abacate, isso aí foi plantado da semente. Da semente. Eu tenho um monte de abacateira aí. Ah, o chuchu dá bem aqui? Chuchu. Isso aqui todo ano cresce, daí passa o invernão, dá uma secada e quase que some, no outro ano tá aí de novo. Ó, cara, eu posso pedir uma coisa pra você? Dá um chuchu desse brotando pro Cristiano, pra eu enfiar na terra lá, porque ele não tem chuchuzeiro, cara. Aí, ó. Só colocar na metade, assim, ó, na terra assim, entendeu? Nessa posição. É. Deixa ele aí pra nós Legal. Levar. Começar a produção tem de Tem que chuchu. Ser assim, tem que pedir pros vizinhos, cara. O que tá dando certo, você pega a muda. Aqui, ó, por exemplo, esse é o sistema de tratamento da água negra, entendeu? É um projeto da Embrapa, de biodigestor. Então, para a água da descarga da privada, ela faz o tratamento aqui. Já a água de pia e tal, é o sistema de tratamento de água cinza por círculo de bananeira. Uhum. Né? Então, ela vai lá para baixo, tem as bananas, e eu uso bastante o vetiver também. O vetiver é a planta que eu mais uso Você aqui. Você usa o vetiver para quê no círculo de bananeira? Porque ela faz a filtração, né? Ela faz a filtração. Ah, filtração. Você ela nunca... faz tanto estabilização de barranco como filtração. As folhas dela servem, né? O capim dela, ela serve para fazer óleo essencial também. Você não entrou nessa área? Ainda não. A ideia é essa, né? Fazer algum tipo de utilização, né? Utilização. Você está usando de matéria orgânica, né, cara? Exatamente. Então eu vou usar ela para fazer a cobertura do quiosque, para você ver. Cara, aquilo ali é marmelo? É marmelo, exatamente. Ah, deixa eu filmar o marmelo, que eu nunca filmei, cara. Tô emocionado. Gente, marmelo, olha. Eu sempre ouço falar de a turma apanhar com vara de marmelo. E aqui os marmelos pra vocês verem, cara. Olha. Que lindo marmeleiro. Tô emocionado. Ô, Daniel, tô emocionado mesmo, sabe por quê? Porque a turma sempre fala, a gente come marmelada, né? Uhum. E falava que apanhava com vara de marmelo antigamente, né? É, ué. Então, um galinho desse porque ele é flexível, seco, né? Mostra. E não quebra. E eu nunca tinha visto no pé assim, cara. E aqui é o clima dele, né? É. Tanto é que a cidade aqui... Marmelópolis é do lado, é. Escuta, o que você pretende fazer com o marmelo? Então, o pessoal gosta de fazer marmelada, né? Então, só que vai muito açúcar, né, na marmelada. Pois né? é. Eu pego, a gente colheu, o Henrique levou, falou que ia fazer na casa dele, vai trazer um pote pra mim. Você. Daí eu levo pra casa, falo pra minha mãe. É que eu tô falando, a maioria das coisas que eu produzo aqui, eu tô distribuindo pra amigos, famílias, entendeu? E daí eu vou focar em algum certo tipo de produção para uso comercial, no caso, alcachofra, aspargo, daí e esse tipo de coisa, por exemplo, o vetiver, se eu começo a fazer um óleo essencial, posso fazer de lavanda, posso fazer de vetiver. De alecrim. De alecrim, você pode também fazer desidratado, né? As ervas desidratadas. Então isso tudo são experimentos, mas eu ainda não abri isso como também produção comercial. Cara, sabe o que eu acho? Você é uma pessoa comunicativa, você devia abrir isso aqui para as pessoas virem aqui e ter aprendizados. É, ainda é, essa é a primeira... Eu acho que esse é o mais fácil, porque já está funcionando, sim, cara. Sim, sim. Você não vai ter que pensar em armazenamento do seu produto, né? Porque, por exemplo, alcachofra e aspargo, você tem que armazenar e vender logo. Sim, sim. Não dá para guardar, né? Verdade. Só sugestão de palpiteiro.
A única coisa aqui ainda é esse acesso. Você vê esse último 1,5 km, né? Que você sai depois. Mas daí que você contrata uma pessoa lá da cidade para trazer na 4x4. É, o meu é 4x4. E no sábado eu vim 4x4, coloquei corrente no pneu e não subia. Não acredito. Não subia na partinha lá de baixo. Porque foi mexido recentemente. Foi mexido recentemente. É. Então é isso. É, bom, mas faz parte da aventura você fazer o último trecho a pé. É. Vai ter uma experiência diferente. Essa composteira aqui do lado da casa é para pegar o resto da cozinha? Não, aqui, você diz? É, não é... Não, então, isso aqui, na verdade, esses dois aqui são os primeiros canteiros de aspargo meu. Ah, isso aqui tá. É o aspargo. Tá, o aspargo tá aí. Ele tava aqui, assim, ele tava igual é aquele lá podou. De cima. Agora eu poder, vai entrar o inverno, entendeu? Aí que ele vem. Então, na hora, quando chegar a primavera, ele vai sair forte, tá. Agora, entendeu? Agora ele fica aqui, meio que hibernando. Entendi, tá. Eu tava achando que era só composteiro perto da casa. Não, aqui... E eles são aqui, você vê ali... Nossa, tá lá no fundão, cara. É. Ele... Nossa, bem lá embaixo mesmo. É. Tem o quê? Uns 20, 30 centímetros de... Aqui ele tá aí, ó. Tá vendo? Tem um... É que ele, nós cortamos ele todo, entendeu? Agora ele vai ficar aqui só hibernando aqui. Morango você nunca plantou? Morango eu tinha aí. Eu tenho um vaso ali dentro, ó. Mas é também... Os canteiros ali, o morango você tem que renovar ele, né? É. Tem que tirar novas mudas. Ficou com medo. Não precisa tirar a bota? Não precisa não. Escuta, vamos começar por aqui, por fora? Aqui é morango aí, ó. Aonde? Ah, morango. Nossa, você botou o morango aqui. É. E com essa luminosidade ele vai bem. Então, ó, tem aqui tinha umas pimenta e morango também. Tinha o tomate tem que plantar outro novo. É porque aqui você consegue um outro clima, né? Cara? É, essa varanda aqui é uma estufa praticamente. É uma estufa, é. Só precisa ter insolação legal aqui. Eu tava perguntando pra você lá fora, que o revestimento que você fez na parede ali, tá um pedaço que tá quebrado ali, né? Aham. Ah, isso assim, por exemplo, aqui, essa área aqui, dependendo da época do ano, você pega, né, uma chuva... Que vem de lá. Uma vem de lá. Então algumas coisas eu vou tendo que ir sempre fazendo manutenção. Eu fiz esse murinho aqui, ó, também, ó, ele é de cobre com garrafa, tá vendo? Então, às vezes, pegando chuva pro lado de fora, tal, sol, chuva... Você tem que dar uma arrumada. É, daí você vai dando uma arrumada, mas isso são coisas que é comum, é parte da bioconstrução. Parte do serviço de manutenção da casa, né? Então vamos ver aqui dentro, aqui fora, se dá pra ver alguma coisa do hiperadobe, não dá mais, né? Não, aí você vê aqui, ó. Vem onde? Cá. Tem outro lugar? Por só um lugar, né? Você faz live aqui, é? Aqui eu deixei exposto, ó, tá vendo? Ah, o saco, aqui você bicho. Vê a linha de hiperadobe, tá vendo? Eu não sei se você vai conseguir pegar, que fica refletindo. Não, deu pra ver, tá dando certinho, tá dando pra ver direitinho lá. Uh-huh. Deu pra ver legal. É o saco, né? Bom, eu não vou falar como é a técnica. A casa não tá muito arrumada pra aparecer. Não, né? Mas pra você não tá arrumada, mas pra quem tá vendo assim de fora, eu tô achando. Faz que... uns detalhes, mas esconde umas coisinhas que estão aí. Não dá pra esconder, viu, bicho? Não. Então, eu tinha uma época, você vê, ó, eu tenho umas filmagens, tem umas fotos do meu quarto que tá legal, entendeu? Agora tá cheio de coisa espalhada aqui, amontoada. Deixa eu mostrar só, eu não vou mostrar o seu quarto, eu vou mostrar o como é que chama, o que segura o telhado verde, né? Sim, sim. Legal. Que é o que você tava explicando naquela hora, né? Aham. Uhum. Beleza. Então, aqui a casa foi feita assim, né? Toda ela feita em, por exemplo, essa linha aqui, quando ela passou, né? Ela passou na casa inteirinha, né? Você tem que dar uma socada. É, você vai, daí tem toda a técnica. Você tem aquele socador... Na internet eu tenho as fotos e vídeos, entendeu? Tudo naquele site lá? É, no site, Wise. Ou em links, né? Aqui, quer ver onde que eu ia te mostrar mesmo? Não, era essa paredinha mesmo ali que eu deixei exposto. O que eu queria te perguntar era assim, aqui fora, eu queria mostrar aqui pra você, aqui, ó. Porque tá... Tá vendo, ó? Tem vários. Isso aqui é o hiperadobe? É, então, na verdade o que rachou aqui, por exemplo, foi o reboco exterior, né? Tá. Então, o hiperadobe tá mais pra baixo ainda. É, então aqui ainda tem uma parte de reboco, tá vendo que a parte baixa da fundação,
você faz uma mistura, é terra estabilizada, então vai um pouco de cimento. Cimento, ah, por né? isso que tá com essa cor. Exatamente, e daí, mas pra dentro, aqui, ó, tá vendo, tem uma lona, que é a lona de impermeabilização do... Ah, pra não subir a umidade é, pra porque a parede. O, você vê que o, lá, a, isso aqui já é quase que parte da fundação mesmo, né? Sim. Porque o meu piso tá nessa altura lá dentro, lá né? dentro, é. Tá. Agora, o que aconteceu aqui também é que eu tive um problema na pia... Infiltrou. Daí infiltrou na parede por causa da pia. Ah, mas entendeu? Então foi isso que foi detonou. Foi isso, é, exatamente. Daí quando acontece esse tipo de coisa, eu tenho que fazer a primeira correção do vazamento. É. Daí, e só que ela absorveu essa umidade aqui, ficou muito bastante tempo, né? Mas isso aqui eu venho, uma hora eu venho e quebro não, ela. Isso aqui é tranquilo. Agora eu queria saber, você, o primeiro, em cima do saco do hiperadobe, o que, que você colocou como reboco? Primeiro vem uma camada de cobre, na verdade, que seria a terra misturada com a palha. É, o reboco grosso. Uhum. Depois, aí você faz a cobertura das linhas de hiperadobe, né? Tá, pra cobrir o relevo, né? É. Quando a casa estava pronta, assim, né, só sem reboco, a galera olhava e falava, nossa, que legal que fica aquela... Eu tenho umas fotos toda colorida, né? Sim. Né, com aquelas linhas, daí o pessoal até, na hora que você começa a rebocar, fala, ah, que pena, que pena, beleza. Né, que pena. Mas aí, por isso que eu deixei ali aquela janela pro pessoal pra ver mostrar. Como é. Aqui dá para ver também, ali, um pouco das linhas, né? Aqui, ó, lá. Ah, é verdade, aqui dá pra ver, ó. Aqui tá certinho, cara, isso aqui. Aqui não teve nem reboco, ó. Isso aqui foi, isso aqui é o saco, tá vendo, ó? Ela estabiliza, cara. Ó. Tá vendo? Ixi, então dá pra fazer isso, contenção de aqui eu fiz barranco. Foi só uma contenção pra esse terraço. Aqui e eu ficou. Não me preocupei nem, tá vendo? De nem rebocar, nada. A grama vem, cresce. Ela mesma enraiza aí, ela talvez ela enraiza. Segura, né? É. Porque esse saco não está segurando mais nada. Não, o saco não tem. Tem gente que quando acaba de fazer, se ele não quiser o saco, você vem com um como é que chama? Um maçarico, né? E queima. E queima, ela pega, pum, derrete tudo aquilo, entendeu? Daí você... Mas eu não fiz nada disso, entendeu? Eu vim com o reboco por cima dele normalmente. Que tem lindo. Gente que deixa também, né? Na hora que você vai compactando, cada linha ela vai ficando meio gordinha nos lados. Vai. Né? Eu fui e também e compactei ela lateralmente também. Então ela foi criando já uma superfície mais plana. Mais plana. Tem gente que deixa aquelas ondinhas todas assim. Daí então vai do gosto, né? Ah, então, a primeira que você fez foi um cobre. E por último você depois passou... Daí é um reboco fino que cal, areia e terra. Eu uso argila daqui, né? Argila daqui. É, tapatinga. Daí às vezes eu encontro... Umas de variação de cores, né? Mais laranjada, mais amarela. Né? Então essa cor é natural da terra. É, tem. Quando a gente pôs o cal, a gente às vezes mistura algum tipo de corante também. Xadrez, pode ser. É o xadrez. Mas, por exemplo, esse aqui. Daí esse aqui não. Não esse não tem nada. É. E ali pra você ver, com o sol e a chuva, de vez em quando, como ele né, quebra um pedacinho, você vê a diferença do o barro que e do revestimento. E do revestimento. Mas esse é de cor natural. Legal. Então, quando você fez o revestimento com cal, areia e terra, e por cima você passou algum impermeabilizante, tipo baba de cupim, cactos? É, às vezes junto já na quando você faz o reboco fino, daí tem um monte de, tem variações de receita, né? O pessoal usa, a gente usou polvilho também. Polvilho, pode polvilho, crer. Polvilho, óleo de linhaça. Óleo de linhaça. Então, dependendo de onde você vai aplicar Você fez experimento também. É, você vai experimentando, né? Legal. Daniel, nossa, super valeu a nossa conversa aqui, super agradecido. Acho que muitas pessoas vão beneficiar desse que você talvez acha que é pouco que você deu, né? Porque tem muito mais aí. Então. Mas eu agradeço. E a você também, Cristiano, por ter me trazido aqui. Valeu. Prazer, é um prazer. Ó, qualquer coisa que você precisar de divulgar, de workshop seu, o nosso canal é grande e eu conheço muita gente que tem interesse justamente nessas vivências de bioconstrução, cara. Então você me avisa. Legal. Que eu divulgo, cara, tá bom? A ideia é agora abrir espaço mesmo pra isso, é.
Então eu acho que é isso que eu vim fazer aqui também. É, nada por acaso. Que tem uma sede enorme do povo que tá na cidade, que como que eu faço, né? Uhum. Porque eu sei que é mais legal, mas eu não sei fazer, né? E não tem aí no mercado, você não acha. Sim, sim, é. Mão de obra, nada, né? E eu acho que o mais legal é quando você é da bioconstrução, é quando você, o dono, o proprietário, põe a mão na massa. Ah, sim. Que é diferente, né? É. Aqui, todas as ideias, todos os projetos... Você participou. Eu participei, quer dizer, não ia acontecer se não fosse por minha causa, você, né? Tá aqui. São as coisas que eu gosto, que eu tenho interesse, que eu estudo, né? Então, no caso, a gente vai fazer a casa, eu trabalhei com pedreiros, com serventes e tal, mas as pessoas... Da convencional. Quando a gente... É engraçado, desde o começo da construção, quando a gente estava fazendo, né, a fundação... foram meses para eles entenderem o que ia acontecer. E o pessoal que vinha entregar, às vezes, né, um material que você precisa, uma brita, para a fundação eu fiz sistema de drenagem, ou areia para misturar na terra, para corrigir a terra e tal. Então vinham os caminhões, né? O pessoal vinha e olhava, mas que é isso? O que vai ser? E à medida que eles foram vindo ao longo dos anos, daí até um dia que eles chegaram e viram a casa pronta, eu falei, nunca imaginei que era isso que ia aparecer, né? Que legal. O pessoal fica muito curioso. É legal que desperta a curiosidade da comunidade, né? Sim, sim. Eu já vi casos de aí pedreiros que viram fazer com bioconstrução e eles depois foram fazer deles. Aham, então. Muito legal. A ideia é essa, né? Que as pessoas aprendam para que elas reproduzam. Sabe aquela planta que a gente não sabia o nome? Eu não sei se eles chamam de imbira aqui. Imbira? Imbira. Ráfia. Não é nenhum dos dois. Talvez. Eu não lembro. Essa planta é muito das plantas, por exemplo, de jardim, né? Aquelas que estão ali, os papiros, assim. Tem uma tia minha, um tio, né? Que tem um sítio em Maria da Fé. Aí eu vou lá de vez em quando e aí, principalmente, tipo, você poda, entendeu? Eles, vou podar isso aqui. Daí eles. Sobra um monte, eu vou lá, encho a caminhonete e vou trazendo pra cá. É assim, entendeu? Que eu faço também. Vou catando, beira do caminho, às vezes o pessoal despeja a poda na beira do caminho e brota ali. É. Então eles nem tiraram, não é nem pra mim, assim, tava lá podando, ó, tamo podando hoje, vim aí e tal, amanhã que vai ter um monte de coisa. Beleza. É. Ô, Daniel, acho que eu vou fazer mais umas imagens aí. E é isso aí. Tá bom, fica à vontade. Você tá liberado. Obrigado, cara. Valeu, nossa, valeu. Ele desde o começo até o fim, a câmera não desliga, né, cara? Não pode. Nossa. Tu que você tá falando tudo, aproveita, nossa, cara. Não posso. Eu fico até, eu falo assim, deixa eu ver o que eu vou falar, né? Chegou lá e falou, não, eu vou falar, é o que eu falar toda hora, até o que tá sendo gravado. Mas você falou bem, cara. Tá ótimo, legal, obrigado. Obrigado. Thank you.